É o compensador de massa quebrado aí, ó. O que faz o problema, a gente acha que o motor tá batido, aí, ó. Pra desmontar e jogar as peças fora e pôr pro lugar de novo que fica filé, ó. O que faz a barulheira no motor, hein. Olha o defeito do compensador de massa, ó. Aqui sem folga nenhuma, ó. Esse aí, olha a folga. As tampinhas de que tá, ó. Uma toda comida e a outra fidel. Esse aqui que parece que o motor do carro tá batido, aí, ó. Essa retirada. Ela vai ficar sem isso agora. Só tava ali para atormentar. Foi retirado de dentro lá do balancinho do compensador de massa. Agora tá resolvido. Quebrada, tá vendo, né? Ó? A daqui tá quebrada, até arranhada, ó. A daqui tá inteira. Só que agora é tarde, não volta pro carro mais não. Vai voltar, mas vai voltar vazio, do jeito que tá aqui. Aí é só tampar essas duas lubrificações aqui, ó. Senão o carro não dá pressão de óleo. Aí vai ficar filé. Resolvido o problema do carro. Agora oca. Sem os balancinhos, ó. Todas as duas. Oca, observar bem a posição de colocar, né? Pra evitar de colocar errado. Vamos continuar aí no teste. Colocar o carro, já está montado pro lugar, com a bomba de óleo. Todo oco, igual eu mostrei no vídeo anterior. Já está quase no jeito para bater na chave e ver como é que vai ficar funcionado o bichinho. Desmontado, ó. Sem o compensador de massa. Agora tá sem barulho nenhum, ia funcionar redondo. Defeito do carro crônico. Que resolve fácil.